O Instituto Mauá de Tecnologia traz na sua filosofia de ensino o tripé da inovação, congregando os ensinamentos da engenharia, administração e design. Na Eureka 2017, com seu mais de 200 estantes, nós temos a demonstração dos trabalhos de conclusão de cursos desses jovens que, usando o tripé da inovação, resolvem de maneira criativa e eficiente problemas reais da sociedade. Grande satisfação estar em mais um evento Eureka, mais uma edição do evento. Aliás, esse é o maior de todos os eventos Eureka na história da Mauá. É um evento que hoje conta com mais de 600 alunos e cerca de 200 estandes que abrigam trabalhos de conclusão de curso da melhor qualidade. Agradecemos a esses jovens pela sua dedicação e pelo seu empenho na resolução desses problemas.